muito, senhor. Olé, tudo que tem? Foram todos? Ah, sim. Ah, Jesus. São muitos. Tudo que tem? Chamei a atenção deles. Foram todos? Ah, sim. Ah, Jesus. Merda, mais deles! Ah, sim. Ah, Jesus.
todos? Ah, sim. Ah, Jesus. Qual é tudo que tem? Foram todos? Ah, sim. Ah, Jesus. Qual é tudo que tem? Foram todos? Ah, sim. Ah, Jesus. Jesus.